outro vídeo, Gui. Doido. Titi. Titi. Ai, meu Deus, vai. Titi. Vai derrubar o quadro. Vai derrubar, caiu, taca a cabeça dele na parede. Vai dormir, vai dormir. Vai dormir, tchau. Meu olho. Perfeito, porque ele dorme assim. Eu tô aqui deitado na minha, taca. Pura, oi, faz tudo. Eu tô pra fazer meu quarto. Dá muito quarto, porque o meu escada é pequeno. Vou pra lá e vocês ficam aqui. É melhor. Dá pra você dormir cedo. Aí! Estressada, pra você não dormir pra acordar cedo. Me.
Ai. Achei. Tá tudo tá acordado, só vou dormir 3 horas. Tá agora. Tá agora 4h30. Que bom. Que bom, né? Hum.